Now we're following up with the winners, semifinals, Slug versus Slug. Personally, I'm not really familiar with the matchup, so I will commentate as the game flows. Kevin, fala um pouco da matchup aí. Eu não conheço muito a matchup, pra ser sincero. Também não conheço muito, porque eu sou da galera do Brawl aí, um pouquinho difícil. Como eu disse, eu sou sempre um entusiasta de Captain Falcon, né? Eu acho que... É sempre bonito de ver. O Slug usando a tag do... Um belo joelho aí. Realmente ela acaba sofrendo com o joelho pelo peso dela mesmo, né? Não sei muita coisa que ela tem pra dar rest assim no Capitão. De setup? É. Olha, eu também não, viu? Não sou o mais ávido acompanhador de purins aí. As Lesos conseguissem segurar uma porcentagem boa na primeira stock, eles colocam uma boa posição pra próxima vida. Eles colocam uma vantagem boa. Belo joelho. Faltou um pouco a de guard aí, mas ainda mantendo uma vantagem. Belo tech. Belo tech de novo. A Jill é meio float aí. Mas não tem. O Capitão não tem muito o que fazer depois de encaixar o Down Throw assim. É, quer dizer, os dois personagens têm um jogo aéreo bem forte, né? Captain Falcon é. O joelho e o OPR principalmente. Muito setup, Nair também. Agora Jigglypuff tem domínio completo, não é? Olha isso. É muito difícil disputar o ar com uma Jigglypuff. Provavelmente é isso que o Slug vai tentar fazer, jogar o jogo, levar o jogo pro ar. Aí. Mas sentindo uma pressão na LED, mas. Belo joelho. Um pouco inseguro no LED Night Guard, mas encaixou um bom grab com follow-up. Tudo igual aqui na Final Destination. Pequena vantagem para Jigglypuff. Slug pegando um momento. Esse spacing com o velho. Entrou pra out cancel. Belo bear. Arriscado, mas muito bom. O problema de dar do bear de volta da fase é que se você toma alguma coisa, você perde o segundo pulo, né, cara? E aí pra você voltar é bem complicado. Jigglypuff, como sempre, muito, muito confiante na Edguard. Na Lesa guardando pra encaixar o joelho. Ele tá só esperando, que essa porcentagem aí já é praticamente fatal. Faltou tech nessa vez. Mas não dá pra acertar todas, né? Reparem o Lesa de boca aberta, como sua fama. Essas caretas de jogo, né, cara? Quantos inscritos? Olha, eu acho que tem uns... Tem entre 30 e 40, cara. Acho que é na casa dos 35. 30? Acho que tá na casa dos 35, viu? Por aí.
mas mostrando um pouco inseguro na hora de dar um follow-up pra Jigglypuff. Também tá numa situação bem tensa. Belo joelho, faltou o DI. Talvez um smash DI com um C salvaria ele, mas difícil de dizer. 1-0 pro Leso. Leso mudando pra Dó. Mudou pra Dó. É. Eu nem sabia que ele jogava de Doc, cara. Pois é, nem eu. Eu achava que ele só mainava Captain Falcon, mas aparentemente ele deve estar confiante pra trocar. Espero que esteja. Bom wave dash com o Nasmash. Seria por causa da fase? Possivelmente, viu? Gritando aqui do lado. Infelizmente eu tenho estado um pouco fora do metagame atual. Então eu não posso opinar com certeza absoluta, mas acredito que tem alguma coisa a ver com esteja. Provavelmente pra punir ele pra cima. Nossa! Entregou uma estoque de graça aí pra Purim. Pô, ele não tem muito bloco que manda bem nos stages também. Né? É, só então. O Shroomed já. É mito. Mirim, acho que não, né? É, eu lembro do Brown Mario, mas eu não sei se ele tá ativo ainda. Na época que eu jogava, ele era uma puta de uma referência pra Mario. Se bem que ele jogava de Mario, não de Doctor. Se eu falar que é a mesma coisa, eu vou estar mentindo. Bom aéreo. Jogo bem equilibrado. Jigglypuff mostrando o domínio do jogo aéreo aí, fica muito difícil de voltar pro Mario. Infelizmente ele não tem um recover nem perto de ser tão bom quanto o da Jigglypuff. Belo down smash. Apesar da vantagem da aérea da Jigglypuff, o Leso tá usando bem as plataformas, cara. Eu pessoalmente, se eu estivesse jogando essa matchup, eu estaria buscando um jogo mais ground. Grande, um abraço aí pra Elvira. Grande Elvira. Por trás o abraço, de preferência. Se passando bem os bears, né? Se passando bem os bears. Sim. Vamos dar a pílula da verdade. É, essa porcentagem começa a ficar um pouco mais complicada pra ele combar de Jigglypuff. Depois do down smash. A pílula inesperada, hein? Dodge. Dodge sólido da Jigglypuff aí, salvou de um punishment bem forte. Muito boa. Agora fica muito difícil pro Leso, essa porcentagem com uma vida só. É o forte, mas essa fase fica realmente difícil de isolar de Jigglypuff pra cima.
Realmente era difícil ele ganhar aí. Agora que ele escolhe a fase, é Battlefield. Double Rest, punição, com certeza tem que acontecer. Deu Falcon com Punch, hein? É, faltou. Acho que ele não queria arriscar. Ia gastar, né? É, vai gastar o Falcon Punch aí. Como é que atualiza aqui o placar? Como é que eu mudo? Dá dois cliques. O placar tá atualizando. O placar não tá atualizando, correção. Ah, é, agora foi. Uma vantagem de uma vida aí. A fase favorece muito nessa matchup. Boa, Capitão... smash. Muito bom. Bom mid game. Esse jab reset aí. Into grab. Aliás, mostra um bom domínio técnico do Falco. Belo air. Volta pra fase. Não dando espaço pra Edguard da Jigglypuff. Falcon King aí é arriscado, mas bem aplicado, cara. É, não dá pra dizer o mesmo desse aí. É, o duro do Capitão Falcon é... quando ele fica colocado pra fora da fase contra uma Jigglypuff, o recover é difícil. Bom tilt. O Leso mostrando que sabe fazer moonwalk. É o estilo. Jogar de capitão tem que ter estilo. Tem dois. Cara de Valinhos. Valinhos em peso aí no stream. É. 2-1. Como foi falado aí, a matchup fica muito mais fácil nessa fase pro Capitão Paulo.